Ja, de nós de parte Bonaire Wolfpack Baseball Foundation e muita querer também de parte de parte de tour e baseballista não e maior não de baseballista atleta não te querer primeiramente nós que tá tudo nós danki nós gratitude na MCB essa que é muito importante para o crescimento do deporte maneira Leonardo mencionou Bonaire Wolfpack a começar com a idade tão chiquito e já e nanang ela sigue e nós a seguir desenvolver para nós por acaparar tudo o de beisebol e também não só o beisebol local, pero também que nos ajuda muito não também seguir com o estudo na massa leu então me querer para passar toda a parte internacional bo fundeixe local me está hopi forte para conseguir então seguro que o local com MCB com Kopa Lito bem assim para beisebol me da mira pony baseball, pero me da querer me da papel para é hobby não que tá praticar baseball, tá algo hobby grande para nós portinho fundeixe forte aqui na Bonaire para nós conseguir lograr mais coisas não de baseball só para de deporte, passou me da em local que MCB está sendo aqui seguro algo como este turma forbel de Chile para sobra trabalho com nós de Bonaire Wolfpack tá assim outro membro na de Wolfpack e coach na riba faz trabalho voluntário antobra é parte de contribuir com o Kopa Lito aqui, seguro que tem peso grande para nós, mas nós conseguimos focar no desenvolvimento de outro aspecto de EWEGA e outro aspecto de EWOBEN como líder da comunidade. E na SM daqui, com MCB e Kopa Lito, nós somente agradecemos MCB e na tua ressonância desse trabalho voluntário e espera por ti mais forbilde, você não pode forbilde para mais da comunidade em Bonaire. Kopa Lito Pony Baseball, lo começa 4 de março agora aqui, para 5 horas da tarde na Duda Josefia, bem conhecido em boca de povo como Amazon Ball Park na Terra Correa, na meio de ATC com Jossi Bookout. E nós lo começa 5 horas que desfilei, e promessa que de bala e também seguir para promover que tá U10 entre a equipe de Stars e a equipe de Rincon Padres. E torneio a liga lo estão ganhando de 4 de março para 29 de abril, então já não passei para selecionar o lugar do formato para sair para representar nossa bandeira.